deixa tudo, deixa tudo. E a Aparecidense que está na oitava posição. Está no saldo de gols. Olha a bola na grande área. Sai lá pro ABC! E o alvinegro mais querido de Natal empata rapidamente. Jogada na parede do Enan. Ele soltou pro volante. O Eric Varão colocou na cara do gol. Fábio Lima. Que passe do volante do ABC. Jogos que terminaram empatados. Fábio Lima chamou a canhota, vai buscar área, o toque! Pita, Marcos Vinícius, busca o cruzamento, segunda trave! E no meio, vai de novo no cruzamento na área, sozinho o Enan perdeu! Vem aí o ABC no ataque, bola no chute do Fabrício! E perde grande chance o ABC! O Dalton vai reclamar com a sua defesa. Começa quente no segundo tempo. Vem aí a bola parada. Lançamento na área. E o toque de cabeça vai embora. Agora sim com espaço. Partiu Fábio Lima. O cruzamento é na área. De novo o Varão busca. Mais uma vez com o Varão. Vejam com o Filipinho. Vem por dentro. O Varão arriscou. O volante que deu assistência, agora silêncio.
Garcia, o Facundo empatado de novo no Bandeira. O Alisson bate forte, ela sobe demais. Seis opções do Vitória na área, Lemão no escanteio, toque de cabeça, pega Pedro Paulo. Lançamento lá na grande área, o toque, Pedro Paulo de novo. Apita o árbitro. Final de jogo no Barradão. Jogo muito difícil, foi luta, né? Do começo ao fim. Pudemos ver que foi uma verdadeira guerra, né? Vimos ali todos que estavam no banco, parecendo que estavam jogando, e de fato estávamos todos jogando junto, até os que saíram depois. E muito feliz também por ter acertado aquele chute ali. Com a graça de Deus eu pude ser favorecido e beneficiado. Vamos! Graças a Deus hoje nós conseguimos fazer uma boa partida. Certo que a gente veio para cá para buscar uma vitória, mas Deus sabe todas as coisas. Agradecer o empenho da equipe, a todo o esforço que nós fizemos aqui para sair com esse ponto importantíssimo, levando para Natal, para o seguimento da competição. A gente conta com a torcida na nossa casa no próximo jogo, para que a gente possa fazer uma grande festa e conseguir um grande resultado. Deus abençoe a todos, um abraço. A gente sabia quem, a gente sabe quem deixou tudo. E a gente tem que pegar esse jogo aqui em termos de vontade, de tesão de querer ganhar com o quadrangular final. A gente não pode aceitar menos que isso hoje. Hoje a gente chegou aqui com o dever cumprido, mas a nossa entrega, a nossa determinação, a gente não deixou de fazer lá dentro. Beleza? E esse é o espírito, um cobrando o outro. Bora! Nada mais é exatamente do que ele já colocou. É parabenizar todos vocês pela entrega. Hoje eu vi a gente com a série. Parabéns a vocês. Vamos lá.